de São Paulo. Porra, foi nas ruas de São Paulo. Eu fiz um Monza, apareceu a Maserati. Ruas de São Paulo. Rimas quentes, máquina de ponte. Peço ao pai que essa fonte nunca cabe. Hoje um forte abraço, faço com a minha voz tipo um gole e um maço. Tô de Michael Kors e Prada. Tô com o Magrão e o Prada. Pelas ruas de São Paulo. Adversário. Porque esses caras não tem o vocabulário. Na minha frente tem um basque que já é um otário. Eu vou rir da minha frente, cê é hilário. De frente comigo, cê tenta e cê não arruma nada. Porque esses caras que eu falo é só piada. Vou te bater com a calma, porque eu rimo com a alma. E na minha frente você vai tomar pancada. Então pega aqui a Vic e só te arregaça. Cê sabe que eu vim levantar a taça. E quando eu rimo com raça. Eu vim fazer história, foi na leste nessa praça. E é na praça que cê morre. Mas cê não vai ser como o Tiradentes. Hoje você sabe que cê vai tomar um porre. Amassei a dupla dos otários que são prepotentes. Prepotente, eles não arrumam nada. Só piada porque sabe que é só Palermo. Cê sabe que o Yongui não rima nada. Ele foi pro Nacional, mas foi com rima de caderno. E agora vai ficar de terno. Não sei se foi o tempo, mas é isso, eu não hiperno. Ah, vem com a mão pra cima aí, rapaziada. Valeu. Aí. Rimas em 3, 2, 1. Cês tão vendo as ideias, esse cara que é prepotente. Falou que eu não vou ser igual Tiradentes. Realmente, eu concordo que a vez é minha. Eu te amasso em Itaquera e curto o baile das casinhas. No baile das casinhas, nós curte e te amassa. Ele falou que quer fazer história na praça. Mas você é meu freguês. Que você quer fazer história aqui na leste, é só fazer o que a gente fez. O que a gente fez. Não é não, rapaz? A história que se concretizou 6 anos atrás. Os dois estão de black, mas só que é bumbum. Aqui eu vi 2 black, mas Power não vi nenhum. Eu também tô de black. E nós tá com o pelo trançado e também faz um rap. Dupla dos prepotente, dupla dos amassado. Dos que conta história e dos que é os mais contado. Barulho pra esse round! Vamos que vamos por ordem de rima, barulho. Quem gostou das rimas de THM, Vicky V. Barulho para Basque e Yongui. Vixe! THM e Vicky V. Basque e Yongui. Vixe, parça! Barulho e mão pra cima. Quem gostou das rimas de THM, Vicky V. Diferentemente, barulho e mão pra cima para Basque e Yongui. No visual deu mais eles, quer que conta? Não, é que cê, aí vocês concordando fica mais fácil, entendeu? Então vamos contar, vocês estão em dúvida, é isso. Levanta a mão quem gostou das rimas de Yongui e Basque. Yongui e Basque, começando aqui da casa, pode contar comigo pra depois falar com o pai do Gabriel. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 70, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 80, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 90, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 100. 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. 1, 2. Eu comecei daqui ou foi daqui? Não, foi daqui. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 40. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 50. E 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 60. E 1, 2, 3 e 4. 164, agora diferentemente, mão esquerda, direita, prótese ou cotoco para THM e Vic V. Eita caralho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41,
42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. 1 e 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 71, 1 e 2 e 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 81. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 91. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 100. 101, 102, 103, 104, 105, 106. E o Gui Basque, o Lazer, aí, vocês gritam, mano. 100 pessoas igual a 160 pessoas, rapaz. É, seria da hora. Vamos fazer um barulho aí na humildade. Quem quer batalhar pelo grito, o quê? Quem vem, desgraçado? Ei. E aí, vem geral com a mão pro alto, família. Batalha da Leste, caralho. Na moral, bagulho é a vibe. Vamos morrer não, só porque tinha 500 mãos nessa porra. Vem. É a vibe do Trevis e o tempi do Kenny West, eu digo a zona. Leste! Zona! Leste! O tempi do Trevis e Scott e o trip é do Kenny West, eu digo a zona. Leste! Zona! Leste! E vem o batalha de caralho. Rimas em 3, 2, 1, rima. Essa dupla aqui, dois otários, certeza se encontrar vai tomar porrada. É, eles falaram que nós é prepotente e isso pode ser piada. Por isso mesmo que eles vêm na batalha agora e não arruma nada. Que esses caras têm umas caminhada. E olha que eu tô de perna quebrada. Aí meu parça, sem maldade, mano, vocês estão moscando. Por isso que na batalha que eu já tô finalizando. Eu finalizo a mina, depois finalizo o mano. Por isso que eles tentaram até um verso, mas hoje nessa noite morre combinando. É, realmente, eles morrem combinando. Porque embaixo da terra, dentro do caixão, não vai ter nem ninguém olhando. Realmente não tem ninguém olhando, mas só que tem alguém prestigiando. Mas faz a pose, olha o Flash Yong na Leste te assassinando. Demorou, Leste, né? Cê falou que eu chego na praça, cê falou de piada. Cê encaixa no beat, comigo cê tenta, mas cê não arruma nada. Por isso que eu bato no fraco, eu tô nesse instrumental. Rima não vinga, eu sou igual o Coringa. Cê estraga a piada é mortal. A piada é mortal, sabe se vai ficar por um triz. Falou de black, falou de terra, realmente porque a Vick é raiz. Cê falou que eu vou fazer o que cê não fez. Fica no quase, realmente o que você não fez. Hoje cê perde aqui na primeira fase. O Basque se acha demais, mas a minha rima ela sempre é linda. Ele já chegou no prejuízo, vai sair com mais prejuízo ainda. Força levada que é louca, ela já compactua. Veio na Leste com uma perna quebrada e agora você vai voltar com suas duas. Vai quebrar perna, na rima não desmereça. Minha rima não hiberna, vai quebrar sua cabeça. Eu não sei se você pega, pra mim você é só pimpolho. Vai quebrar sua perna somente porque minha rima é olho no olho. Olho no olho, bato nesse isso. Acha que faz a levada, eu vi que não tenho free. Com meu argumento, eu prefiro quebrar do que abrir o seu crânio, que eu sei que você não tem conhecimento. Ei, barulho pro Guilherme! Manifestações coletivas bem fracas, vamos lá. Barulho quem gostou das rimas de Yong e Basque! Diferentemente, THM Vicky V! Só pra confirmar, Yong e Basque! THM Vicky V! Yong e Basque para a próxima fase, certo? Barulho pra Vicky V, THM família!